E nós vamos fazer o resgate dessa abelha aqui, ó. Provavelmente uma tubuna, na verdade uma canudo. Mas vou falar melhor pra vocês já já. Vou fazer o resgate dela, vou tentar mostrar pra vocês como que eu faço esse resgate. Ó, entrando com pólen, tem postura, legal. Vai chegar no ninho dela. É um processo difícil, tá? Não ser muito invasivo. Resgate.